No próximo domingo, se comemora o Dia dos Pais e até a data o movimento no comércio promete ser grande. As pessoas procuram um presente que julgam agradar e o momento, segundo os lojistas, é positivo para que se gaste um pouco mais. A professora Edna será uma dessas que pretende não poupar. Nós estamos fazendo uma pesquisa, né? Tem muita variedade e hoje nós já vamos escolher o presente para ele. O presente vai ser uma lembrancinha ou um presente? Agora vai dar para comprar uma coisinha melhor? Dá para comprar uma coisa boa para ele, ele merece. O Dia dos Pais é uma das melhores datas para o comércio varejista. Segundo os lojistas, os setores que mais vendem nessa época são os de calçados, vestuários e acessórios. A expectativa é que as vendas deste ano superem as do mesmo período do ano passado. Segundo o presidente da CDL, a maioria das pessoas pretende gastar mais do que no ano passado e boa parte delas corresponde à classe C, que tem conseguido aumentar seu poder de compra. Hoje realmente houve uma melhora. Vocês verificam que principalmente a classe C, né, que tem desenvolvido mais essa tendência de consumo, está variando de R$ 50 a R$ 150. 62% do volume de venda está nessa faixa de presente. Né? Então cresceu realmente, é uma expectativa interessante. Os comerciantes esperam que, além de presentear, os consumidores ainda paguem pelas compras em dinheiro, o que deve aquecer a economia regional e promover a retomada do crédito, diminuindo as dívidas. A tendência agora mostra que, provavelmente, em torno de 62% vão comprar em dinheiro, quer dizer, em dinheiro vivo. Então, isso é muito importante. Em cartão de crédito, em torno de 5%. Quer dizer, você vê que a compra em dinheiro vivo é uma expectativa muito boa, muito importante, e o lojista tem que aproveitar essa oportunidade que o consumidor está dando aí, né?